programa. A Maria, galera aí, ó. Olha a galera aí, ó. Forrozeira aí, ó. Olha. A galera tá aqui, marcando presença. Olha lá ele, bem sério, olha ele, bem sério. Olha ele lá. Tá só analisando. Só analisando, para daqui a pouco ele dá o golpe aí, ó. Chamar a mulher pra dançar. Olha lá. Quem tá sério é ele, viu? Já dançou até as horas. Olha. Olha ele, olha ele. Olha o joinha. É o João do Vialejo. Esse aqui tem arrochado. Segunda-feira, forró na praça. Aqui o Cultura na Praça, no centro de Arapiraca. Lugar de patrocínio de Prefeitura Municipal de Arapiraca. Prefeito Luciano Barbosa. Olha o forró, olha o forró. Estão aqui, colabora do que puder. Dia 11. Olha só, gente, a gente tem que dar uma pegada segura. Novembro, porque o pessoal do Sul tem compromisso. 11 de novembro, chá de lazer, forró do Cheira. Mas a gente tem que não ficar. Forró do Cheira, se Deus quiser ouvir, com o Brasil. A gente tem presença até o final. Mas vamos arrotar aqui. Pede ser a duas músicas por jeito. Ao vivo pra vocês. Tá bom? Valeu, valeu, forró do Cheira, a partir das 9 horas da noite. Chega de lazer, o famoso forró da Célia. E eu vou estar por lá, viu? Mas vamos arranjar, não. Vamos embora. Deus acompanhe. Um abraço pro meu amigo Rodo Gás, grupo Amigos do Gugu, galera de Pindoba. E também o Adilson do Coco, aquele abraço com Beleza no Sertão. Tamo junto. Olha, rapaz, eu sou Altamira Cássio, pela líder, eu não aqui não. Bom dia, gente, até amanhã, Deus quiser. Vamos se mostrar na praça. Estou junto. Olha, Pindobinha. Ô, Pindobinha, terça-feira apareça, viu? Dia 31, é a Feira de Arapiraca. Divulga o... A rádio lá. Vou dar um alô pro Edson do Coco, segunda-feira tá aqui, se divulgando. Só um instante. É a Líder FM Arapiraca 101,9. Amanhã, a partir das 13h40 da manhã, eu, Altamira Cássio, vou estar lá. Falando do Cultura na Praça. Um beijo no coração e um abraço. Tchau, gente. Meu locutor oficial, né, meu Altamira? Eu queria que eu entro. Na hora. Na Chácara do Lazer, eu toco lá o Forró da Véia. Estará o Forró do Cheira, ao vivo, tocando muito forró e muita música boa para vocês. E vocês são do nosso convidado, né? 11 de novembro, Forró do Cheira, na Chácara do Lazer, do nosso amigo Severino. Falou no dia de sábado, né? No dia de sábado. Ando com vocês. Anota a sua agenda. Vamos embora. É o Chico da Mombasa.
mais dançarino da região, tudo bem? É. João do Vialês, mudando pegada. Ó, pessoal, mandar um abraço aí para os nossos patrocinadores aí. É, Grupo Coringa, prefeito Zé Pacheco, São Sebastião. Mandar um abraço também aí para o prefeito Luciano Barbosa, Prefeitura Municipal de Arapiraca. Um abraço aí para o Ricardo Pacheco, São Sebastião, a RS Garantia, Proteção Veicular, Conex Telecom, Solar Vision, é, Vanderlei, secretário de Cultura e Agricultura, lá da Igreja Nova, e Loja dos Fogões, Açougue Nino Coelho, Casa dos Arreios, Grupo Sovans, Churrascaria Sabor do Agreste, Loja do Contrator, Pedro Locações, Geforros, Alisson da Monticalha, Chácara do Lazer, Moés Santana Vereador São Sebastião, Concre Novo, lá em Feira Grande. É, e Coagro, Grupo Coagro. Memorial Encontro com Jesus, J.R. Gás, vereador Mascanã, Acefadamentos, Agreste Alimentos, Alto Posto Líder do Canaã, J.E. Promotora de Serviço de Empréstimo Consignado, e também Copa Gris, lá de Tabuleiro de Dentro, São Sebastião, Alagoas. E vocês, todos de parabéns, e vendo esse forró, e obrigado aos patrocinadores que tá sempre com a gente, nunca deixa nós de lado. Olha o homem aí, ó. Joia! Vai dançar, não? Mostrar. Vai dançar. Faz veste, faz tudo aí, ó. Veste de gado. Quem faz veste de gado é ele. É isso aí, vamos embora. A galera não para, não. A galera não para. Olha o meu amigo ali, ó. Ele aí, ó. Jorge de Aprijo aí, ó. Topado. Um abraço pra galera aí da... Lembrando, dia 29 vai ter a quinta edição do Cavalgada, povoado Juazeirinho, lá em Batalha Alagoas, família Cavalcante, convida toda a vaqueirão pra marcar presença, viu? E eu vou estar por lá também. Povoado Juazeirinho, dia 29, domingo, agora. É isso aí, vamos daí. Marcando presença. Ô, forró diferente dos iguais. É o Cultura na Praça, todas as segundas-feiras. O patrocínio de Prefeitura Municipal de Arapiraca e Grupo Coringa. Forte como o povo dessa terra. Olha o moído. É vendendo água e dançando. Não pode perder tempo. É a Maria da Água, a Maria do Café. Rapaz, essa música lembra muito a Frisa Cássio, que a letra é dele, né? Altamira Cássio, filho dele, a Frisa Cássio. Vai lá no fundo.
vem na mente ele já. Olha os amigos aí, o saudoso e eterno Frisa Cássio. Tá bom aí, vamos agora é o mesário agora, é o mesário. Quem toca triângulo ganha. Boninho tapado. Deixar o like, viu? É isso aí. E faz seus comentários aí. Tamo junto.